Matheusinho, colocar no vlog lá, no vídeo. Ah, é, bosta! Esses caras são loucos, velho. Ô, Gusão, mas é muito pequenininho. Dois pãozinhos aqui, né, cara? É as táticas de guerra, né, cara? Opa, cuidado aí. Pode revelar as táticas. Muito, muito, muito legal.
seco, galera. Tá de boa lá. Olha lá comigo, viado.
Já limpei. Agora não deu a descida ali.
tirou tudo. Abrimos bem, subiu ganhada ali. Aí o Joãozinho monstro aqui atrás. Esse aqui é o pelotão que estopou. Tá, Lúcio. Os caras apertaram o passo aí. Conseguimos conectar depois. Agora vamos embora. Senhor. Boa. Boa, a minha também tá aí, ó. Boa. Ô, João, oi. Vamos contigo, vamos contigo. Tá vindo ali, ó. Vai que fu vindo ali, ó. Chama! Cuidado aí, que tá vindo o bike. Pra cá, pra cá. Vamos aí. Motor.